para pa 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 pa. Olá, que tal? Para, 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 claque. Oh, ele. Não, não, não. Have you changed it back? Yeah, you can. Para, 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 para. Beijo. Adoro. Realização de um plano planejado há muito tempo. Copo de plástico, pô. Deixa eu ver se o pinto dele é grande. Não, e do cavalo. Para, Marvel. Não dá pra ver o pinto do cavalo. O que você mais gostou, Dani? Olha, eu gostei mais do vinho tinto, rosé. O que você acha do vinho rosé, Rosão? E o Rose? E o Rose, acho que é viciado. Eu acho que é vinho de viado. Pontevedra! Aê! Aê! Escorrega! Pode cuspir, cara! Que bacana! Totalmente borracho! São 2h35 da manhã. A gente saiu de Pontevedra pra chegar em Londres às 3 da tarde. Só faz 11 horas e 35 minutos. Hello! Filma aquele americano ali! Eu vou formar um pinto na orelha dele! Filma! Dá um pinto na orelha dele! Chupa, velho! Rose, acorda, Rose. Olha o que acontece, ó. Você vai pra noitada, bebe um monte, ó. Rosão. Oi. Como é que tá a berlinha até agora? Excelente, bebê. E você, Rose? Nossa. Mamá? O que você tá achando de Berlim? Não. Só pra registrar um momento muito bicha da viagem, os dois molhando o pezinho na água. Alguém quer tentar? Eu já passei muito sentido. Olha só. Tem segredo, velho, vira a chave. Vira lá. Meu caralho, fumando não. Tá, que pariu. A gente acabou de levar um enquadro na República Tcheca porque o cara não sabe dirigir na pista da direita, velho. Fala de novo a frase, Rosão. Que é Hollywood, meu irmão, sai não, fora. Não, não, aquela. Ai, Marvelo, tem que ser delicado. Fomos parados uma vez mais, agora na Hungria, com o Dani dirigindo. Com o Dani dirigindo. Olha essa cara de macaco. Bom, tchau. Valendo. Puta que pariu. Puta que pariu, velho. É. 1, 2, 3 e... Marcelo, você tá com a máquina? Marcelo, que cazzo? Deixa eu passar.